Propostes, soluções em concreto. A Propostes é uma empresa que atua no setor de construção civil, fabricando produtos à base de concreto, blocos, pisos, cruzetas, manilhas, meio-fio e postes, sendo este a base principal da linha de produtos. Solidez, qualidade e tradição. Esta é a Propostes. Não para, minha bala! Cadê meu alô, trem bala? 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 Eu tô aqui, ó, em frente, olhando para você. Eita, meu Deus do céu, prefeito Acilon Gonçalves, tô olhando para você e você olhando para mim aqui no trem bala. Eusébio é o número 1, município número 1 do estado do Ceará, segundo o anuário do Grupo de Comunicação Povo. É o primeiro município. Claro que só perde para Fortaleza, pudera, né? Mas deu um salário. Eita, meu Deus do céu. Opa, meu Deus, cadê você, meu amigo Acilon Gonçalves? É para lá que eu vou. E estou sabendo que no Eusébio, aqui é Canal 5, todo o estado do Ceará ouve, e muito prefeito por aí está com a dor de cotovelo, segundo o Regis Medeiros, é uma dor que não passa nunca, por causa do trem bala, falando no Eusébio, é para lá que eu vou, é pertinho aqui, vou eu, a Júlia Xerim, vai a escola, a melhor escola de balé do estado do Ceará, que é o da Mônica Luísa, para implantar o balé lá dentro do Eusébio. Olha aí, enriquece agora, eu estou sabendo que Eusébio virou referência também em educação. Recebeu a visita de técnicos do Banco Mundial. Sabe lá o que representa isso, né, Siló? Olha a dimensão que o Eusébio teve. Eles foram ver lá o que é que o Eusébio tem, que é um município tão pequeno e tão badalado também, porque o trem bala chega lá, né? Chega lá também. E veio aqui a visita de técnicos do Banco Mundial. O Banco Mundial mandou para ver o que o Eusébio tem que os outros não têm. Esse trabalho de fôlego do prefeito número 1 do interior do estado, que é o grande Acilon Gonçalves. Eu precisando bater um papo com você. Ô, papo agradável, é ou não é? Mas vamos lá. Virando a página, que é Canal 5, aqui é Rádio Povo CBN, AM 1010, como diz ele aqui, prefeito que tiver raiva do trem bala ou está com ciúme do grande Acilon, que mora do Balfe, tá bom? Mas Ceará vai enfrentar o Bragantino lá no estádio do Bragança de Belém do Pará. É lá onde o vento faz a curva de um lado e, segundo o Renilson, faz a curva do outro. O trem bala está lá também, com o repórter Leonardo Marinho, dentro do estádio onde haverá o jogo hoje. O Diogão, para dentro do trem bala, Leonardo Marinho, estreia do Ceará na Copa do Brasil. Passa adiante, Léo. Estreia na Copa do Brasil. A primeira partida de Anderson Moreira nessa volta ao Ceará já pega uma fogueira. Se por um lado o Ceará tem a vantagem do empate, Anderson, que ainda nem pisou em Porangabuçu, teve apenas 2 treinos para conhecer e preparar um elenco muito diferente do que ele trabalhou no ano passado. Saiu bastante gente, né, do tempo que ele trabalhou aqui, né, chegaram aí muitos jogadores, né, então nós estamos montando esse plantel, montando esse nosso elenco para 2020. Espero que esse ano aí a gente possa ser muito feliz junto. O jogo é uma decisão, porque o regulamento da Copa do Brasil desde 2017 prevê partida única nas 2 primeiras fases da competição na casa do clube pior colocado no ranking da CBF, no caso, o Bragantino do Pará. E o seu estádio, o Diogão, pode ficar com um gramado bem prejudicado com as chuvas que costumam cair na cidade. E sem iluminação artificial,
a partida precisou ser adiantada para as 3h30 da tarde de hoje. O Ceará bem que tentou levar o jogo para a capital Belém, mas agora o jeito é enfrentar, além do Bragantino, as condições adversas da partida. A gente sabe que vamos encontrar dificuldade. A equipe do Bragantino, né, vai impor o seu ritmo, até porque eles precisam da vitória. A gente não pode entrar em campo já pensando no empate. A gente tem que entrar para fazer o nosso jogo, fazer uma boa partida. Acredito que a gente está precisando de uma vitória aí para nos dar confiança, né, nesse início de trabalho. Então a gente, né, vai concentrar bem nessa partida de quarta-feira aí para que a gente possa conseguir a vitória e a classificação. Muito bem, falamos sobre o Ceará através do Leonardo Marinho, e agora o Fabrício Bragança vai falar sobre o time do Bragantino de Bragança, em Belém do Pará, também ao vivo aqui no Trem Bala. Venha para dentro do Trem Bala, Fabrício, passa adiante. Olá, amigos do programa Trem Bala na TV. Estamos aqui no estádio São Benedito, ou conhecido Diogão, aqui em Bragança do Pará, na região nordeste paraense, onde hoje será palco da estreia de Bragantino Clube do Pará e Ceará Esporte Clube pela Copa do Brasil. Como você pode perceber no fundo das imagens, vamos mostrar agora aqui, gramado do estádio Diogão, muito boa para a prática do futebol. O gramado recebeu um tratamento especial agora para o Campeonato Paraense e também para a Copa do Brasil. Você pode olhar os detalhes, o gramado está muito bom mesmo para o jogo de hoje entre Bragantino e Ceará. É o primeiro confronto na história do futebol das duas equipes. A delegação do Ceará chegou ontem aqui em Bragança por volta das 17h30, está hospedada no Marujo Suite Hotel. O Bragantino está em concentração no Bragança Palace Hotel. A equipe do Bragantino, que vem de uma vitória no último sábado, aqui mesmo nesse estádio, contra a equipe do Tapajós pelo Parazão, pelo placar de 2-0, vem com a sua torcida hoje. E o Ceará, que vem aí de um empate pelo campeonato cearense. Então, prenúncios de casa cheia, o dia está bonito, mas deu umas nuvens carregadas. Vamos ver o que teremos hoje aqui no estádio Diogão. Jogo a partir das 15h30. Muito bem. Estava ao vivo lá do estádio, que beleza, que maravilha. Com detalhe, né, Sérgio? A Copa do Brasil só tem um jogo. É só mata, não tem mata-mata. Explica, Sérgio. Jogo que vale 1.030.000 para o Ceará. Ele já pisa no Diogão com 950.000 no cofre. Se passar para outra fase, enfrentará, se passar, o vencedor de Bangu e Oeste. Jogo hoje à tarde, Moça Bonita. O Ceará fatura R$1.030.000. Tem alguns detalhes interessantes. Primeiro, o Ceará está desde ontem no Marujo Suite Hotel. Fernando Praz e Sobis, nomes nacionais, não chegaram para os afados dos torcedores. Muito selfies, muito autógrafo. O jogo hoje é 3h30. Tem um detalhe, se chover hoje, o que choveu ontem, a partir de 4h30 da tarde até às 7h, não vai ter jogo. E a CBF vai ter que inventar uma outra data, porque o estádio fica totalmente enlameado e não tem condições de jogo. É rezar, é torcer, para não chover forte. Um detalhe pitoresco, até onde vai a magia do futebol, né? O prefeito não é o Roberto Cláudio, prefeito de Bragança do Pará, decretou feriado. A partir de hoje, meio-dia, em Bragança, está todo mundo liberado. O objetivo dele, colocar 6.000 pessoas no estádio que tem nome de santo, São Benedito. Hoje à tarde, cobertura exclusiva da Rádio Povo CBN, AM FM, com Renilson Souza, com GB, Everardo e eu. Não vai dar pra ninguém, Trem Bala. Passa adiante. Olha o dedo do Trem Bala. E tira. Aprenda a fazer jornalismo esportivo com Trem Bala. Ô, Trem Bala brabo, Trem Bala. Passa adiante, Regis Medeiros. Que tal mudar um hábito este ano?
Você pode buscar uma nova atividade física, escolher trocar o doce por uma fruta, se comprometer a usar menos o celular ou ser mais forte que o sofá. Pode ser difícil, mas estaremos juntos nessa. Acesse nossas redes sociais, @Unimed Ceará, e veja dicas para te ajudar nessa mudança. Mudar um hábito. Esse é o plano. Unimed Ceará. Não para, minha bala!